boa noite pra você. Estamos começando mais um Rio Verde Notícias, segunda edição. Hoje é sexta-feira, como eu gosto de sexta-feira. Eu sou igualzinho meu amigo Costa Filho. Eu amo sexta-feira, eu adoro sexta-feira. Sexta-feira é um dia gostoso, né? Tá, a gente tá... Esperado, né? É, nossa. É o final de semana chegando, isso é bom demais da conta. Boa noite, Laí. Boa noite, Júnior. Boa noite a todos. Estamos ao vivo no Facebook, YouTube, Instagram e sempre aqui na sua TV. Que coisa boa. Hoje, sexta-feira, o que, é que nós temos pra hoje? Homem é preso acusado de sequestrar o próprio filho em Rio Verde. O mesmo foi localizado, olha só, foi hein? Localizado bairro, aonde? No bairro Liberdade, hein, pessoal? PRF e Polícia Ambiental soltam mais de 200 aves apreendidas na BR-060. Você vai ver também. Hoje vamos receber em nossos estúdios a dupla Gustavo e Felipe. Isso e muito mais aqui no Rio Verde Notícia, segunda edição. Começando o Rio Verde Notícias, segunda edição. Hoje é sexta-feira, 1º de abril. 1º de abril, eles falam que é... Tem pegadinha com você hoje? Não, não teve. Graças a Deus, não teve. Ixi, como é que teve? Teve. E eu passei... É. Eu que fiz com o Paulo. E eu passei pra frente também, peguei um monte de gente. Não, eu não fiz, não. Eu fiquei de boa. Aliás, eu não tive nem tempo hoje. No dia foi corrido. Mas, 1º de abril, o povo gosta de pegar umas mentirinhas, né? É... Em casa eu já falei cedinho pra de cota. Vem pra lá hoje não, que você apanha do mesmo jeito. É, se mentir, vai ser a mentira de verdade. Esse menino gosta, né? Adora, adora pregar peças, né? Mas, minha amiga Laína, o que é que nós temos pra hoje, além de nós? Vamos mandar um abraço nossos... Nossos parceiros, né? Começamos com Óticas Carol. A maior rede de lojas de óticas do Brasil.